O dia mal começa e a natureza já se manifesta. Você precisa parar ao longo do caminho nos mirantes existentes. Tudo é muito lindo. Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop, yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop, yeah, yeah. I always knew that this would happen. You would find a new distraction. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Can we let go of tomorrow? Yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop, yeah, yeah. É, uma coisa a gente já dá pra notar. Se você vier com pressa aqui, você vai perder de ver muita coisa e apreciar. Aqui o legal é ficar parado no lugar, sem ouvir barulho nenhum, sem falar nada, escutando só o barulho da mata, dos pássaros. Então venha com o tempo. Se preparando aqui, ó. Já receberam o briefing de segurança do dia. Já estão se preparando para ir. Yeah, yeah. Can't stop. No, no. Think about you a lot. It's almost like I can't stop. I can't stop. Não há poluição. Winds in my head. Sobre ridículo. Mas todo mundo fica. Só foi mais pra frente. Isso.
entrando na caverna, você já olha por teto, vão ver uma abertura no teto, aquela entrada natural. Essa roupa aqui foi dinamitada antes desse barco para facilitar o acesso de pesquisadores que estavam estudando a caverna para começar a extração mineral. Vocês vão se sentir minhoca agora. Isso aí, pessoal. Imagens de dentro da caverna farão parte do próximo vídeo. Se você não é inscrito, se inscreva e não deixe de ativar o sininho para você receber um aviso assim que esse novo vídeo chegar. Beleza? Abraço forte. Tchau. Esse vídeo foi para registrar o passeio com a Giovana, a Cláudia e a Gabi.